Tudo bem? Estamos de volta. Eu aqui, ó, com uma cabeça aqui na minha frente. Porque, a Gertrudes. Por que você tirou a cabeça da Gertrudes? Ela perdeu a cabeça. Mas por que ela perdeu? Ela lembrou do Ricardão, ela perdeu a cabeça. Para com isso. Ô, marido, deixa, não, deixa meu marido o ano em falando paz. Bem do seu marido, deixa, né? Deixa ele lá quietinho. Claudinha, feliz ano novo. Feliz ano novo, com muita Roger. Paz, com amém, muita saúde. Pra você gente, também, tudo de bom. Casa, que o que tem de melhor no meu coração, que chegue até o coração de vocês, para que tenhamos um ano de paz, que Jesus habite em cada casa de todos nós, e principalmente na nossa mente e no nosso coração. Amém! Coisa linda, né? E hoje a gente vai falar de cromoterapia e de acupuntura, das duas especialidades que, aliás, você domina muitíssimo obrigado, bem. Obrigado, obrigado. Né? Nós vamos falar hoje de... A base hoje é estética. Por quê, Claudinha? É muito comum, gente, as meninas que estão em casa, eu vou tentar explicar da forma mais branda possível, que a beleza ela tem que vir de dentro para fora. Então, vamos dar um exemplo típico. Na medicina oriental, cada órgão, cada víscera cuida de uma parte do corpo. Então, vamos dar um exemplo. A pessoa faz musculação, a pessoa faz tratamento facial, mas ela vê que a musculatura do rosto, os músculos em geral, estão enfraquecidos. Uhum. Por que que estão enfraquecidos? Mas eu faço tanto, Roger. Por quê? Porque para nós, na medicina oriental, quem cuida disso é o fígado. Olha... E qual é a emoção que o fígado cuida? O ódio. Mas, Roger, eu não tenho ódio de ninguém. Eu olho e falo, você não tem ódio? Olha pra mim. Não, eu não tenho ódio. Por que que você não tem ódio? Por que que você não tem ira? Por que que você não tem mágoa? Porque o padre, o líder religioso, meu pai, minha mãe, falou que isso é feio. Eu falo, tá bom, daí você tá andando no trânsito, acontece alguma coisa. Qual que é a sua sensação? É de ódio, né, Roger? Quando você vê alguma coisa que não te agrada, qual que é a sua sensação? É de ódio, né, Roger? Quando bate o dedo do mindinho no cantinho da porta. Logo pela manhã. O que que vai acontecer? Você vai envenenar o seu fígado. Você envenenando o seu fígado, para nós da medicina oriental, vai fazer o quê? Vai afetar os músculos e os tendões. Mas vamos lá, Claudinha. Bateu o dedinho. Gente, mas que interessante. Porque você tá falando, eu tô lembrando de uma pessoa que eu conheço que se machucou muito, né? E porque tinha uma coisa de rancor. É. A musculatura fica fraca. E aí rompe um, rompe outro, rompe outro. Nossa. É, na medicina chinesa é tudo interligado. Por que que isso é com aquilo? É ligado. Vocês vão ficar de boca aberta quando eu falo do pulmão. Então, nós estamos falando do fígado agora, a pessoa bebe demais. Gente, eu não bebo porque eu não gosto. Não estou falando que é certo ou errado, é uma questão de gosto, né? Eu não gosto, mas quem bebe além dos limites, você enfraquece seu fígado. Você enfraquecendo energia de fígado, vai fazer o quê? Vai gerar flacidez, a pessoa vai envelhecer mais rápido. É verdade. A pessoa vai ficar com musculatura flácida. Então, por isso que nós temos que cuidar desse tipo de energia. Energia não é religião, é o que envolve tudo isso. Pegando a deixa da Claudinha. Claudinha, olha a intimidade, né, com a apresentadora. Não, mas a gente é amigo, né? Há quantos obrigado. Anos você não nossa, vem aqui no programa? Nossa, faz tempo. É um prazerzaço. Mas vamos lá. A pessoa vai e bate o dedinho na quina da cama. Você tem direito de ficar nervoso, até de falar uns palavrões, xingar. Então, alguém me perguntou isso outro dia na minha caixinha de perguntas lá no Instagram. Você fala palavrão? Gente, eu evito, mas a hora que você bate um dedinho mindinho no cantinho da cama, gente... Você fica feliz. Mas daí, Claudinha, você tem o direito de ficar nervoso 5, 10, 15, 20 minutos. Não o dia inteiro. Depois passou, né? Depois passou. Fala, falando pras meninas, eu vim pra cá, eu tomei uma fechada... Nossa, eu não sei se eu tava nervoso, eu não sei se eu tava assustado, mas aí eu fiz o quê? Eu fui no cantinho, nós temos uma capela maravilhosa, onde o padre Kleber faz o programa dele. Eu sentei, fiz minhas orações, tomei uma aguinha, falei, acalma, calma, porque esse nervoso não é meu. É, sim, zera, joga fora. Zera e vamos continuar de novo. Pra quê? Pra não prejudicar energia de fígado e você envelhecer. Então nós falamos alguma coisa sobre o fígado. Agora nós vamos falar sobre o pulmão. O pulmão, a energia de pulmão, ela cuida do quê? Das emoções. Qual emoção? A tristeza. Quando uma pessoa está sofrendo dessa doença chamada depressão, é bom colocar isso.
Porque, infelizmente, em 2024, eu ainda ouço as pessoas se atreverem a dizer que depressão é doença de rico. Eu não consigo nem falar isso. Triste. Eu não consigo. Você percebeu que eu vou falar e eu... Uma pessoa fala isso. Roger, eu falei ainda há pouco, né? Eu tô aqui no 14º ano. Há 14 anos eu levanto essa bandeira, gente. É zero preconceito em relação à doença mental. Porque elas existem, não é escolha. Ninguém escolhe, quero ficar com depressão. Isso é sério. Olha, com todo o respeito que eu tenho pela família, doutor Antônio Hermínio de Moraes, nós que já passamos os 40 anos, lembramos dele, é que ele era um homem valoroso, um mega empresário e tudo. Ele teve uma depressão fortíssima e faleceu de outros problemas. Um homem culto, instruído, escrevia peças de teatro e ele teve. Então, né, é doença de não ser... Não, tem gente que fala assim, ah, é doença de rico. Não, tem muita gente sem condição financeira, com depressão. Alguma e jogado numa cama. Aliás, a gente está no mês de janeiro, janeiro branco, a gente precisa ficar atento às pessoas que estão do nosso lado para evitar aí esses problemas. E a pessoa que tiver essa moléstia, peça ajuda. Não queira se tratar sozinho, que não consegue. Lógico, né? Acorda de manhã, eu vou tentar fazer um dia melhor. Mas se for necessário, medicamentoso, acupuntura, o que for. Então, pulmão está relacionado à tristeza. Segura aí. Pulmão, tristeza. Mas eu vou ficar aqui antes. Tá. Fígado, articulação, tendão, musculatura. Tudo que for tendão e músculo, é o fígado que cuida pra gente. Tá vendo? Então tem que cuidar do fígado. Mas às vezes Roger. Vamos! Então. Pecinha maravilhosa. Tinha que falar ali das articulações, né? Que era importante. Aí, mas aqui você já estava no pulmão. Falamos das articulações aqui e no Artronsic Power também, que é principal, porque tem que ter a suplementação. Agora, no pulmão. Cláudia, você que está em casa, a pessoa que está com depressão, eu não gosto de falar essa palavra, se vocês me permitem, vou falar tristeza em excesso. Não, mas não é. Eu sei. É uma depressão eu mesmo. Sei, mas é tão pesado, né? Não, mas é depressão. É. Sabe por quê? Porque aí a pessoa acha que depressão é tristeza. E às vezes depressão... Não, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra. Às vezes depressão é apatia. Sim. Nem sempre é tristeza, né? E depressão é doença. Doença, é foi o que nós falamos. Agora, quem tá com depressão, o que que acontece? Primeira coisa, não sou ator, tá? Mas a respiração assim, ó. Oi, Cláudia. Tudo bem? Você que está em casa, por favor, sabe, eu não estou satirizando a sua posição. Mas respira pouco, respira mal. A pessoa respira cansada. A pessoa sobe uma escada, eu não tenho fôlego. Claro, a depressão causa isso por N motivos que depois nós vamos explicar. Mas para nós, a medicina oriental, está aqui no pulmão. O que que vai estar aqui no pulmão? Falta de energia de pulmão. Por isso que é importante, quem está com essa moléstia, fazer esse pequeno exercício que a gente sempre está ensinando, né? Primeiro, toma água. Primeira coisa, por favor, quem está em casa, nós estamos falando hoje de estética e acabamos indo para a depressão por causa do janeiro branco. Água. A água, ela vai hidratar o seu corpo. Gente, é fundamental. Ah, eu não gosto de água. Gente, mas tem que tomar. É necessário para a sua saúde. E a respiração? Como que se dá a respiração? Respira fundo. Segura. E solta devagar. Três vezes consecutivas e isso no decorrer do dia. Eu já ouvi uma pessoa falar assim, mas eu não tenho tempo. Eu falei, mas não tem tempo para respirar, a coisa está complicada. Então, respira, segura. Eu vou até pegar minha aguinha aqui. Cadê minha aguinha? Aí, extremamente importante, a água vai hidratar o seu corpo. E o que a energia do pulmão, ela é a tristeza. Então, quando você está triste, primeira coisa é o pulmão. E qual que é o órgão? Eu não falei que no fígado é o músculos e tendões? O pulmão é a pele. Gente, você pode fazer vários tratamentos de pele, mas se você não tiver com o seu pulmão em dia, vai ficar muito mais difícil. Então, se você tonificar o seu pulmão, a sua pele vai reagir de uma forma muito melhor. Você vê, o que nós falamos hoje? Para você ter uma estética perfeita, você tem que estar com músculos e tendões rígidos e a pele firme. Então, nós temos que tratar do nosso fígado e do nosso pulmão. Perfeito. Isso de acordo com a medicina oriental. São quase 30 anos de formado e todo dia eu me assusto. Daí vocês falam, por que que eu trouxe a Gertrudes? A Gertrudes é um popstar, não é?
Hoje ela apareceu de rosto, ela nunca aparece de rosto, ela até é tímida, é. Tanto é que ela só mandou o rosto dela. Cada besteira que a gente fala faz uma risada, né? Gente, vamos falar o seguinte, a pessoa está tensa, nervosa. Esse pontinho aqui, olha, bem marcado, eu gostaria que vocês fizessem uma massagem. Então tem o sentido horário, relógio, tá, gente? Uhum. Sentido horário e o sentido anti-horário. Tô no horário? Se você está tensa, nervosa ou nervoso... Tem que se apertando, leve? Leve. Você faz o quê? Você faz uma massagem para sedar. Sedar é anti-horário. Ah, então é o contrário. Você faz anti-horário. Peraí, então, calma. Aqui... Peraí, cadê meu relógio? Tô aqui pensando. Ó, meio-dia, peraí, é pra hora, cá, né? Horas, pra cá é horário, horas. Pra cá é anti-horário. Então, pra cá é anti-horário. É o contrário, né? Ó, nós estamos aqui, ó, ao contrário. Eu vou trazer um relógio a próxima vez pra gente mostrar. Peraí, é que... Gente, deu um tilt aqui, vai, vai. Ó, vamos olhar. Ó, pra quem tá aqui tava na frente, certo, ó, não tava meio aqui, dia, ó. Meio-dia, uma hora, gente, aqui horas, é horário, ó, não aqui é? Aqui é anti-horário, ó. Meio... Não, mas aqui eu tô fazendo horário, ó. Aqui tá meio-dia, aqui 3 horas, aqui 6, aqui... Tá certo. É, tá certo, eu tô olhando ao contrário. Ah, bem, você tá me deixando doida mas aqui. Mas a gente é meio atrapalhando. Ah. Então, sentido anti-horário, ele vai sedar. Sedar vai fazer peraí, o quê? Horário faz o quê? O horário tonifica. Vamos imaginar então, o seguinte, eu vou tonificar, deixa eu fazer não, o sedar não, você tem que sedar agora pra ficar mais calma. Então, deixa eu sedar. Você tá me achando nervosa? Tô. Ah, então tá. Então vamos... Então senta aqui, vai. Vamos dormir. Vamos dormir, vai. Cada um no cantinho. Nossa, não é, gente, que, dá, não é que dá uma molezinha mesmo? Dá uma moleza na hora. Não, gente, não posso dormir aqui, não. Não, você não pode. Você tem programa pra fazer pra todo mundo aqui. Então. Então vamos lá, gente. Pra vocês decorarem fácil toda essa nossa brincadeira, que é pra descontrair, sentido horário. O horário sempre não vai pra frente. O horário vai pra frente, é meio-dia, uma hora, 2 horas pra frente. Sentido anti-horário não é pra trás? É. Então vamos sedar. Sentido horário tonifica, manda você pra frente. Ah, então se, por exemplo, a criança não tá querendo dormir. Ah, você tá agitadona. Esse ponto, sentido anti-horário. E começa no anti-horário. Isso, e vai acalmando, vai acalmando. Opa, e vai acalmando. É, Bernardo, pode fazer. Aguarde a vovó. Ele é bonzinho, não fala. É um fofo. Ele é um fofo. Gostoso. Vovó bonita, né? Ai, eu sou apaixonada pelo meu vovô. Que o vovô é mais bonito ainda. O marido dela é um barato, gente. Vocês vão conhecer. Ele tenta fazer cara de bravo, mas ele é bravo? Consegue. Ele é bem bravo. Ele é mais segurança. Ele é, não. Então, gente, sentido horário, ele vai tonificar. Sentido anti-horário, ele vai sedar. Nós temos aqui que sedar para baixar as tensões. Legal, isso aqui eu falei sobre o fígado. Agora vamos falar da respiração? Então, esse pontinho aqui, do lado do nariz, e esse outro pontinho no outro nariz. Gente, a mesma coisa, porque se você fizer esse exercício, ele vai melhorar a oxigenação facial. Melhorando a oxigenação facial, isso vai entrar mais oxigênio no seu pulmão, vai entrar mais oxigênio no seu cérebro. Qualquer sentido, horário ou anti-horário. Nesse caso, eu aconselho a harmonizar. Assim, né? O que é harmonizar? Um pouco horário, um pouco anti-horário, um pouco horário, um pouco anti-horário. Bonito, não é? Não, lógico que é bonito. Aí fica assim. Tá. Respira fundo e relaxa. E enche o pulmão de ar. Joia. E eu queria dedicar esse programa ao meu tio Nelson, que não está mais entre nós. No final de ano, ele se foi alegre, feliz, nos dando muita alegria. Tio, aonde o senhor estiver, receba o meu coração. O tio Nelson, ele fazia assim, eu vou vir na Cláudia Tenório às 14h30, ele tinha 80 anos, era às 10 horas da manhã, ele sentava na frente da televisão e minha tia, mas você tá fazendo o quê? O Jairinho vai aparecer na televisão, eu quero ver ele. É linda. Ele tinha um problema cardíaco e ele foi em paz. Então, muito obrigado a Deus por ter feito um homem maravilhoso como esse pisar nessa orbe e eu poder ter ele como meu tio. Ai, fiquei arrepiada. Que lindo, né? É assim que a gente tem saudade, que enxergar, né? Saudade sim, tristeza, mas com gratidão, com alegria, pelo privilégio de ter tido pessoas maravilhosas, pessoas valorosas nas nossas vidas. Meus parabéns.
por esse ensinamento, que eu acho que você falou de tantas coisas maravilhosas e importantes, mas esse ainda foi o mais importante de Obrigado. Todos. Que Deus te abençoe abundantemente da cabeça aos pés. Todos viu? Nós. Tem muita gente de luto, muita gente sofrendo, e esse recado tocou o coração de quem tá lá do outro lado em casa. Obrigado. Isso é demais. Dá um beijo aqui. Muita paz, muita saúde. Que 2024 seja um ano de paz. Amém. E, gente, Roger Florencio, ele tá no Roger, com dois Gs, Acupuntura. Roger Acupuntura. O site rogeracupuntura.com. E o WhatsApp dele, que você pode entrar em contato já pra marcar aí uma avaliação, bater um papo. É o 11 96630-7103. 11 96630-7103. Obrigada, Roger. Beijos.